O saber, o conhecimento, as informações que uma pessoa consome, tudo isso cria laços, laços magnéticos, energéticos, aos quais a pessoa fica e permanece ligada, conectada. Porque tudo é magnético nesta vida. O pensamento é magnético, a palavra é magnética, o saber que consumimos é algo magnético. E isso nos liga, nos conecta a outras pessoas, a fontes de energias. E assim, dependendo do tipo de informações que consumimos, podemos elevar a nossa natureza espiritual, ou podemos toldá-la, acorrentá-la, aprisioná-la completamente. Por isso, o ser humano precisa tomar cuidado com o que ele consome, porque dependendo do que ele consome, ele pode estar se libertando ou se aprisionando. E isso vale para as informações, acima de tudo. Para o conhecimento, para os saberes que uma determinada pessoa consulta, pesquisa e segue em sua vida. E hoje, nessa era da informação, onde existe um excesso de informações, ocorrem muitos enganos, muitos equívocos. As pessoas acabam seguindo determinadas tendências, acreditando que estão fazendo algo positivo e que estão se libertando, mas na verdade o efeito final é contrário. As pessoas acabam se chumbando e limitando a sua verdadeira visão, desfrutando de uma falsa visão que gera uma sensação de libertação, mas apenas uma sensação, porque existe muita fantasia hoje. A mente, quando está no comando, sozinha, sem a participação do espírito, ela cai num mundo de fantasias. Essas fantasias, em conexão com sentimentos deturpados, criam uma falsa vida interior. Uma vida interior de ilusões que muitas pessoas confundem com o verdadeiro ser. Existe uma relativa vida nisso, mas tudo isso é enganoso, conduz por caminhos errados e equivocados. E milhões, bilhões de pessoas hoje estão presas às teias de falsas informações, falsos conhecimentos, falsos saberes. Pessoas perdendo tempo com isso, acreditando que estão seguindo uma verdade que levará à libertação e à melhoria interior. É preciso compreender, primeiramente, que a melhoria interior é um trabalho individual, é uma sintonização. Não é seguindo tal tendência ou tal tendência, tal partido ou tal ideologia que o ser humano promove uma melhora interior. Mas sim quando ele busca sinceramente das profundezas do seu coração, partindo de dentro para fora o seu caminho nessa vida. E esta é uma busca individual, onde cada um conta consigo mesmo, primeiramente, para então refinar o seu íntimo e conseguir ligação com energias mais elevadas. E essas energias mais elevadas é que conferem uma retidão ao ser humano, é que permitem um aprofundamento da sua visão, é que permitem enxergar. Estas energias espirituais é que tornam o ser humano lúcido, sereno, coerente e capaz de promover escolhas certas
em sua vida. E para receptar essas energias, é preciso abrir o seu íntimo para elas intuitivamente. E não trabalhar apenas com o intelecto, com o raciocínio ou com a mente. Quem foca a sua vida apenas na mente vive de forma parcial, de forma unilateral e tendenciosa. E perde a visão do todo, porque a visão do todo está para além da mente humana. A mente humana é apenas um fragmento. A visão do todo, dentro do que é permitido ao ser humano enxergar, deixemos isso bem claro. A visão do todo, dentro do que é permitido ao ser humano enxergar, está no espírito, na vida intuitiva. E uma pessoa acordada e desperta intuitivamente não se prende aos conhecimentos, aos saberes e às informações deturpadas e enganosas dos dias atuais, como podemos observar com tanta abundância neste mundo da informação. Onde eu quero chegar com isso que estou falando? Qual é o objetivo desse vídeo? Dizer que é preciso tomar cuidado com a informação que consumimos, porque se consumimos uma informação errada, por mais que ela possa parecer correta, nos aprisionamos, limitamos a nossa visão. Conferimos à mente a soberania. E quando a mente se torna soberana, o ser humano corta o seu contato com as energias espirituais e daí não recebe mais nada e fica reduzido ao reino das informações terrenas mais densas e grosseiras, informações estas que são desenvolvidas pelos próprios seres humanos, completamente desligados da realidade espiritual. Então, o conhecimento dos dias atuais está pautado apenas nisso, nesses alicerces mentais. Pouco do conhecimento atual se salva e permite uma libertação verdadeira e plena. E o que as pessoas consomem hoje em termos de informações muito mais atrapalha elas, muito mais as impede de encontrar o seu verdadeiro caminho, por mais que essas informações pareçam ser libertadoras, né? São como essas teorias da conspiração que querem libertar a humanidade das elites exploradoras, que existem sim, existem elites sim, pelo mundo afora, elites globais que manipulam informações, que usam as mídias, partidos políticos, grandes personalidades do mundo financeiro e político para subjugar a humanidade. É claro que essas elites existem. Mas consumindo toda essa desinformação do mundo das teorias da conspiração, os seres humanos também não se libertam. Porque não é neste consumo de informações e mais informações que está a libertação. A libertação é um trabalho interior, de dentro para fora. A libertação se dá através de um refinamento espiritual. Quando o ser humano começa a trabalhar dentro de si mesmo as questões essenciais da vida. Muitas pessoas me criticam por causa deste ponto de vista, dizendo: "Ah, Mário, você é um alienado. As elites estão aí dominando a humanidade e você está dizendo para fecharmos os olhos para isso." Não, de modo algum estou dizendo para fecharmos os olhos. Mas também não adianta ficar apenas lendo essas teorias, apenas superalimentando a sua mente com
com todas essas informações? Sabe, sei lá, produzidas por quem? Com qual intenção e com qual objetivo? Nos dias atuais, nós precisamos ficar com os olhos abertos frente a tudo. O que conta agora é sintonia, caros amigos, é a sintonia interior e não toda esta gama de informações que as pessoas consomem. Elas superalimentam suas mentes. Suas mentes se tornam hipertrofiadas, né? Vão para além da dimensão em que deveriam atuar. Assim, as mentes deixam de ser instrumentos e se tornam soberanas, condutoras da vida humana. E assim, estas mentes superalimentadas com informações interceptam o espírito, interceptam a intuição, interceptam a ligação com as energias espirituais. Então, o ser humano precisa primeiramente buscar ligação com essas energias espirituais. Isso sim é que liberta, é que fortalece e permite enxergar minimamente aquilo que precisa ser enxergado para que o ser humano possa ser primeiramente dono de sua própria vida. Não adianta consumir um monte de informações e não enxergar e não ser dono de sua vida. Não adianta seguir as tendências do momento. Não adianta ler um monte de teorias e não intuir coisa alguma dentro de si. É preciso compreender essa diferença gigantesca. Há uma diferença gigantesca entre apenas ler e estudar, por um lado, e por outro lado, ouvir a sua intuição, ouvir a sua consciência, trilhar o seu caminho e fazer o que precisa ser feito. Nisso está a verdadeira liberdade. E esta liberdade o ser humano não encontra nos dogmas religiosos, nessas prisões religiosas que apenas prendem o ser humano e o abarrotam com dogmas que criam limitações. O ser humano também não se liberta através do ocultismo, com suas teorias complexas, que clamam pelo desenvolvimento da mediunidade, viagens astrais aí durante a noite, né? Porque nessas viagens astrais o ser humano frequenta planos muito próximos da Terra, né? Onde não existe elevação alguma. O ser humano desperdiça o seu tempo com coisas medíocres ainda, e nisso não está a libertação. Então, o ocultismo, com os seus rituais, com as suas teorias, tudo isso é ainda resultado e substrato da mente humana que está ali conduzindo as coisas. Não há espírito nisso. Onde o espírito está desperto, o ser humano não precisa disso, não precisa de ocultismo, não precisa de teorias da conspiração, não precisa de dogmas religiosos, não precisa de ideologias, não precisa de partidarismos. Onde o espírito está desperto, o ser humano não precisa de todas essas ninharias da vida terrena. Onde o espírito está desperto, o ser humano capta coisas mais elevadas e trilha o seu caminho de forma desimpedida, um passo de cada vez, de forma paciente, serena e equilibrada. E é isso que precisa ser buscado pelo indivíduo, para que ele possa ser ele mesmo e trilhar o seu caminho de forma libertadora. Então existe hoje toda uma gama
de informações, de saberes, de conhecimentos. E tudo isso aprisiona as pessoas. Elas estendem suas mãos, suas mentes para todas essas coisas, acreditando encontrar nisso coisas valiosas. Sendo que todas essas coisas são apenas substratos, são construtos da mente humana. Tudo coisas da matéria grosseira, mais densa ainda. Por mais que possa existir um ar de libertação por trás disso tudo, sendo que a libertação é individual e se processa de dentro para fora, quando o ser humano volta o seu íntimo para a luz espiritual, preparando para ela um espaço dentro de si. É neste sentido que o ser humano deve trabalhar, usando o seu espírito. O momento atual não exige mais do ser humano ficar estudando essas coisas. Foi-se o tempo de ficar estudando essas coisas. Foi-se o tempo de ficar perdendo tempo com essas coisas. O momento atual exige apenas uma única coisa: a sintonia interior que liberta o ser humano de todas as ilusões mentais que acorrentam aqueles que não estão suficientemente vigilantes dentro de si. E nesse aspecto, teorias da conspiração, o ocultismo, as religiões, os partidarismos, as ideologias, os modismos, tudo isso afasta as pessoas do verdadeiro caminho, que é um caminho interior e que exige apenas uma única coisa: vigilância, disponibilidade, serenidade, sensatez, em suma, intuição para captar aquilo que a vida quer de nós. É disso que precisamos. E não ficar nos prendendo a todo esse exagero de informações que está aí abarrotando a mente das pessoas, impedindo-as de reconhecer o seu verdadeiro caminho nessa vida. Então, prestem atenção nisso, caros ouvintes. Não percam o seu tempo. Não percam o seu tempo com extravagâncias mentais, com fantasias. Quanta fantasia há no mundo das teorias da conspiração, do ocultismo, do esoterismo mercadológico dos dias atuais, nos dogmas religiosos, nos partidarismos, nas ideologias, nos modismos. Quanta fantasia há nisso tudo? Quanto tempo as pessoas perdem fantasiando com soluções mágicas que venham, né, dessas tendências, sendo que não existem soluções mágicas. Existe apenas o caminhar consciente nesta vida. Ou o ser humano caminha de forma consciente, ou ele caminha de forma inconsciente. A escolha é dele. E cada uma dessas escolhas, ela tem em si um determinado peso, uma responsabilidade. Seguir as tendências dos dias atuais é mais fácil, né? Virar um teórico da conspiração, um ocultista, um modista, um partidário, um seguidor de uma determinada ideologia, um consumidor da espiritualidade bagaceira ou do esoterismo mercadológico dos dias atuais, é muito fácil. Tornar-se um consumidor disso tudo é muito fácil. E os indolentes e preguiçosos espirituais vão por esse caminho. Mas seguir o seu próprio caminho, por outro lado,
exige do ser humano um empenho próprio, interior, uma autonomia, uma independência. E isso, infelizmente, não é para todos. Poderia ser para todos, mas poucos querem pagar esse preço, terceirizando a sua responsabilidade, né? Colocando a responsabilidade da sua vida nas mãos de alguém. E quem coloca a responsabilidade da sua vida nas mãos de alguém, confere poderes a esse outro. E esse outro passa a manipular aquele que abre mão da sua responsabilidade individual. Então, o melhor a ser feito nos dias atuais não é seguir coisa alguma disso que é oferecido neste grande mercado de informações. Que o ser humano busque refinar a sua intuição, ser ele mesmo e encontrar o seu caminho de forma sincera. Esta é a receita do desenvolvimento espiritual. No demais, ficar estudando todas essas bugigangas teóricas não liberta. Não estou negando aqui elites globais que manipulam a humanidade. Não estou negando a existência de agendas internacionais e globalistas. Mas estou falando, por outro lado, que não adianta nada ficar estudando apenas essas coisas, tornando-se preso a essas teorias, preso e limitado por essas teorias, porque muitas pessoas se tornam robotizadas por essas teorias, enquanto que o espírito vai adormecendo. Não adianta nada entregar a sua vida ao estudo de todas essas bugigangas teóricas, enquanto que o espírito adormece e o indivíduo não encontra o seu caminho nessa vida. Certo, gente? Muito obrigado pela atenção. Um forte abraço para todos e até a próxima. Valeu!